Boa noite a todos, colegas vereadores, colega vereadora, assistência aqui presente, ouvintes da Capivari FM. Quero também aqui abraçar com muito carinho meu amigo Pichuto e sua família e todos que aqui se faz presente. Eu quero nesse momento aqui justificar minha ausência na primeira sessão após as eleições. Tive necessidade de fazer uma viagem, não cheguei a tempo e ainda que chegasse, estava muito cansado, não seria viável também chegar aqui atrasado, não é ético. E eu quero então já pedir desculpas a todos vocês que na segunda-feira aguardaram pelo meu discurso de agradecimento, mas como maior do que todos nós é Deus, estou aqui hoje humildemente para agradecer de coração a todas as pessoas que de forma direta, indireta, que votaram, ainda que não votaram, porque tinham também outros compromissos, outros nomes, que entenderam, né, que na democracia é direito de cada um votar também na escolha daquele que na opinião é melhor, mas que torceram, que rezaram por mim e que de uma forma ou de outra me ajudaram. Às vezes a gente não ajuda um candidato com um voto diretamente, mas ajuda com oração, ajuda com opinião, ajuda com uma vontade de ver aquela pessoa também ganhar, né? Porque o voto é único, você só pode votar em um, mas às vezes você tem três, quatro pessoas que você tinha vontade de ajudar. E assim a gente busca entender a situação de cada um eleitor, de cada um amigo. Mas eu quero, em especial, primeiramente agradecer a Deus, que é Ele que nos dá força, nos dá coragem e nos livra de todo mal, nos protege de tudo que é de ruim. Ainda que os planos do inimigo insistam e persistam, mas quem tem fé, quem acredita, quem ora, quem tem Deus na mente, no coração, jamais se abala e jamais cai, nem pelo contrário. Quando ele vê que o seu filho está caindo, ele vai lá e estende a sua mão e lhe puxa do abismo, ou lhe tira do caminho do mal. Mas, em 2004, estava eu, Alisson Santana, com 24 anos de idade, me lançando candidato a vereador com muita audácia, com muita coragem. Foi um desafio grande, né? E com toda a minha ousadia, eu disse, eu vou ver o que é que o povo pensa, o que é que o povo tem a dizer desse nome, desse jovem com 24 anos. E não fui eleito em 2004, mas fiquei na suplência. Fiquei muito satisfeito com a votação que tive, com 251 votos. Passou-se 4 anos, continuei meu trabalho, meu comportamento, busquei fazer um trabalho ainda mais intensivo na atenção, dentro daquilo que pude, coloquei minha mão sempre onde eu alcanço, e onde eu alcancei. E veio as eleições de 2008, e Deus me abençoou que mais uma vez eu me coloquei a teste e o povo me aprovou com 351 votos. E fizemos um trabalho com muito carinho, com respeito, com dedicação. E veio a eleição, então, de 2012, onde mais uma vez, com a graça de Deus, a permissão do Senhor e com a aprovação de 422 eleitores, eu fui reeleito. E assim continuamos um trabalho, enfrentando desafios, enfrentando opiniões contrárias, né? Enfrentando pessoas que brigam muito mais do que os próprios políticos e às vezes criam raiva da gente porque é de um lado e adoram o outro porque é de outro, que em parte eu entendo, mas eu penso que as pessoas deveriam repensar esse tipo de pensamento e de comportamento, porque nenhum político entra na política com o intuito de brigar. Mas ainda assim, se for o caso, quem deve brigar, se for o caso, que não é o correto, quem deve, se for o caso, é os políticos. Mas infelizmente em Macajuba, eu tenho vivenciado isso a cada dia, a cada ano, a cada minuto, que as pessoas elas brigam muito mais do que os próprios políticos. Eu acho que as pessoas têm que amadurecer um pouco. Você é eleitor, você tem direito de votar em quem você quer, mas respeite o seu vizinho. Você é esposo, respeita a sua esposa e vice-versa, respeite seu filho,
Se você quer, por um motivo ou outro, convencer um amigo, um parente, um primo, um marido, uma esposa a votar naquele mesmo candidato que você busca, busca o diálogo. Se você ainda assim com o diálogo não conseguir mudar o pensamento ou a vontade daquela pessoa, respeite. Mas, infelizmente, não é assim que acontece. E agora vem as eleições de 2016, onde, mais uma vez, né, com muito desafio, mas com a fé em Deus e com a fé naqueles que acreditaram no meu trabalho, que eu busquei atender dentro daquilo que eu pude, também, novamente, mais uma vez, eu fui reeleito com 407 votos. E 407 votos que eu sou muito grato. E que eu estou aqui agora, assim como eu fui na casa de cada um, assim como eu encontrei cada uma pessoa, assim como nos discursos eu me comprometi, eu não prometi, eu me comprometi em corresponder com esses votos de confiança, aqui, nesta tribuna, mais uma vez, eu me comprometo em corresponder com a confiança de cada um. Mas eu quero aqui agora fazer um destaque e parabenizar os povoados de Nova Cruz, principalmente, e de Santa Luzia. Independente do resultado de Nova Cruz ter sido, né, não ter sido favorável para a nossa candidata, que é normal, mas a população de Nova Cruz também correspondeu. Não tanto quanto eu, particularmente, diante de tantos os fatos, diante de tantos acontecimentos, esperava, mas a população de Nova Cruz correspondeu. Assim como também correspondeu a população de Santa Luzia. Principalmente os eleitores de Santa Luzia, povoado pequeno, menor que Nova Cruz, mas que deu ao grupo, né, e a Malhada Nova também, ao grupo que está aí administrando e a nossos candidatos, deu apoio, deu a resposta de que político só merece confiança quando ele é confiável. Quando ele não é, quem julga é o povo. Não é o vereador A, não é o vereador nenhum aqui. Porque quem tem o dom e o poder de julgar o político é o eleitor. Mas foram tantas e tantas coisas que aconteceram nessa eleição. Quero aqui também parabenizar meu colega Tarcísio Neto, dizer que você é um guerreiro, que você era merecedor. E na minha opinião, ele não era porque já passou a campanha. Porque se fosse, eu não diria que é. Mas você era merecedor de mais um mandato, colega. Eu sei que eu digo isso, entendeu? Porque você tem princípios, você foi um homem, e se é um homem digno, é um homem que respeitou o dinheiro público, é um homem que também sempre fez aquilo que pôde, nunca se comprometeu em prometer aquilo que não podia. Mas estamos aqui todos, né, à mercê do julgamento do povo. E cada um de nós, até os que se reelegeram, inclusive eu, um dia iremos sim ser julgados e vai chegar um dia que o povo vai dizer não. Ou de uma maneira ou de outra nós vamos sair dessa casa. Ou sem, ou com o povo dizendo não, ou com o povo, ou por opinião de não ser mais candidato. Mas não se abata mesmo porque você não é nem um perdedor, muito pelo contrário, você é um vencedor, afinal de contas, nossa candidata, né, venceu e você contribuiu para isso. Então, quando o nosso candidato ganha, nós ganhamos, independente de termos nos eleito ou não. Mas eu quero aqui fazer uma reflexão e me direcionar novamente à população de Macajuba, que eu confesso, estou muito feliz com os resultados das eleições, ainda que com a diferença de 183 votos. Para muitos que não sabem, nós começamos a campanha com uma candidata que tinha aí um percentual de 15% a mais de vantagem nas pesquisas, na vontade do povo, e esse percentual mudou. Mas aí eu encontro pessoas que perguntam, por que mudou? O que aconteceu que tirou-se tantos votos, que a oposição conseguiu tantos votos? É muito simples. A explicação é fato, é concreto, é visível para quem quer ver. A não ser aqueles que se dizem, ou que eu classifico apaixonados. Peraí, senhor presidente. Política tem de ambos os lados, alguns apaixonados, que não querem enxergar a verdade. Mas o que aconteceu foi simples. Promessas absurdas, compra de voto que eu nunca vi acontecer em Macajuba, tamanha falta de respeito com o eleitor, mas eu também vou e volto. O eleitor se permite, isso é fato. E
o desejo de emprego. Eu vou dizer a você, e no longo das minhas colocações nas outras sessões, eu irei ainda continuar nesse contexto. Eu tenho certeza que se caso o grupo de oposição tivesse tido êxito nas eleições, em 2017, nos primeiros dias da semana, do ano, o candidato teria tido muita dificuldade e a população ia estar muito revoltada. Porque foi promessa de emprego que não acabava mais. Rapaz, você pegar uma vaga de emprego e prometer para 10 pessoas é querer realmente ludibriar a confiança do eleitor. Mas teve muita gente que acreditou, paciência. Mas eu acho que no longo dos meus discursos eu irei falar mais sobre isso, mas o que é fato é fato. Eu acho que as pessoas têm que repensar um pouco o seu conceito do que é votar e de como escolher um candidato. Porque eu não posso escolher um candidato só porque ele me prometeu. Eu tenho que escolher um candidato porque ele realmente é o mais confiável, o mais preparado para tomar conta da minha cidade e do dinheiro público. Eu respeito a opinião de cada um, entendeu? Eu acho que política é isso, é democracia, cada um vota em quem quer. Agora, para concluir, já dei esse ponto. Agora vamos repensar esses conceitos, principalmente os jovens, porque Macajuba está carente de informação e as pessoas precisam abrir suas mentes. Boa noite, muito obrigado aos 407 eleitores que confiaram mais uma vez no vereador Alisson Santana. Que Deus abençoe a todos.